A postagem sobre uma multa de trânsito viralizou na internet. A notificação descreve que a motorista dirigia segurando uma coxinha e um sachê de maionese. O caso aconteceu em Ponta Grossa, nos Campos Gerais, e ficou conhecido após a foto da multa ser compartilhada nas redes sociais. A mulher, que não teve o nome divulgado, foi autuada porque não estava com as duas mãos ao volante. O 1º Batalhão de Polícia Militar confirmou que o documento é real. A infração é considerada leve, prevê 3 pontos na carteira e a multa é de R$ 88. Um acidente entre um ônibus e um carro deixou uma pessoa morta na BR-277, em Cascavel. De acordo com testemunhas, Antônio César Silva Pereira, de 47 anos, que dirigiu o carro, teria invadido a pista contrária para não bater na traseira de um caminhão e acabou batendo de frente com um ônibus. Ele ficou preso às ferragens e morreu na hora. O corpo foi levado ao Instituto Médico Legal de Cascavel. A Polícia Rodoviária Federal apura as causas do acidente. Um caminhão também estaria envolvido. O motorista fugiu do local e só mais tarde se apresentou à Polícia Rodoviária Federal. Uma mulher morreu em um acidente na PR-497 em São Miguel do Iguaçu, oeste do estado. O carro em que ela estava bateu contra uma árvore e capotou. O corpo foi levado ao IML de Foz do Iguaçu. Uma outra pessoa que estava no carro ficou ferida e foi encaminhada para o pronto atendimento. Ainda não se sabe a causa do acidente. Um motociclista ficou gravemente ferido depois de atropelar um ciclista em Maringá. Lucas Figueira, que dirigia a moto, não teria conseguido desviar da bicicleta, que rapidamente teria atravessado a avenida. Os dois motoristas caíram no asfalto, mas Lucas bateu a cabeça no chão e sofreu traumatismo craniano. O ciclista teve ferimentos leves. Também em Maringá, um homem atropelou uma idosa de 75 anos. Ele não tinha carteira de motorista e teria atravessado um cruzamento com o sinal vermelho. O homem e a vítima foram levados ao hospital e não correm risco de morrer.